Liu Husi, leitura acordada, Tribunal Distrital Lili condena Joaquim Silva, código mat resto, ho pena prisão tinancia, Osvaldo Paulo Tinanhito, Délio de Jesus Campos Tinanen, no Mário de Arrojo, no Domingos Mendonça Tinan Lima. Barguido Marcelino Pereira, no Arguida Agustina da Costa Maria, Tribunal condena pena prisão Tinantolo, mas bem, suspende Batinantolo. Arguido Célio Noronha Lai no Constantino de Jesus Maia, Tribunal absolve Rusi crime B, Ministério Público imputa tambala prensa elemento crime. E a leitura acordão nebe fossai Rusi juiz presidente Antônio Helder Ne, razão tribunal condena Arguido Sirro pena prisão, suspensão no absolvição ne, baseia produção provas mais Rusi declaração Arguido, lesado no sassin siranian, no Arguido Sira efetua dunia ossan romontante rihun sianulu resentolu, atus lima hat nulu resenhitu e hatinan rihun ruasanulu resentolu. Nune Arguido Sira provado comete crime falsificação agravada, corrupção ativa, corrupção passiva ba acto ilícito, furto agravado na burla agravada nebe previsto roto e a Código Penal Timor-Leste. Além de ne tribunal mos aplica custo judiciário Barguido Sira, mas be tribunal será fixa ne custo. Querino dos Santos, Ziemen.